A ideia inicial de criar um mapa sonoro de cachoeira surgiu pela ausência de sons locais para utilização nos filmes dos alunos do curso de Cinema e Audiovisual da UFRB. O mapa seria uma espécie de repositório, uma biblioteca sonora, uma sonoteca para esses sons. No decorrer do processo criativo do mapa, percebemos que o ato de caminhar pela cidade em busca de sons era tão importante quanto os áudios finais. Estávamos treinando nossa escuta. Na segunda frase. Crer da existência do poder de Deus, que era para o discípulo crer na vida do Messias, que é o próprio Pai preparar a morada, e já estarei indo para o Pai, mas não deixarei vós órfãos, porque eu deixarei o meu Consolador. Você que está aí no Tororó, você que está no Jardim Grande, você que está na faceira do Caquete, você, meu irmão, minha irmã, você, irmão em Cristo, você que está afastado, você que está pensando em renovar sua aliança, olha, o momento é agora. É você procurar em várias igrejas evangélicas aqui na cidade, você procurar para você renovar sua aliança, porque Jesus está voltando. Jesus está voltando. Não é mais simples de nós estar brincando. Graças a Deus, eu não vou renovar hoje não, porque eu fui fugir, eu estou doido, eu estou isso aqui. Olha, mas ele deixou uma palavra para um discípulo. E você que é discípulo do Senhor, você que é servo de Deus, você que é crente, você que é santa, você que é serva, você que serve ao Senhor de todo o teu coração, ele tem um recado para você. Então, curva o teu coração.